dia, tarde, noite, pessoal, eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. Olha aqui, gente. Doidada, cabeça esmiolada. Gente, seguinte, finalzinho de tarde, tá? Temos visita pra hoje, só que as visitas estão atrasadas, entendeu? Gente, vou falar uma coisa, vou pegar a cabecinha dos dois atrasado, fazer só aqui, ó, peteleco na orelha de vocês. Porque era pra vir com luz pra gente gravar ainda hoje aqui no galinheiro. Só que não vieram, né? Estão aí atrasados na rodovia. Tô preparando, eu com minha mãe, a gente preparou umas bolachinhas caseiras pra eles comerem ali. Só que a nossa intenção era que eles comessem a bolachinha quente. Só que a bolachinha já tá fria já, entendeu? Tá? Gente, nosso cabelo é igual. É same energy, entendeu? Mesma energia. Olha nosso cabelo. Olha aqui, é igual, gente, nosso cabelo. Bom, gente, enquanto eles não chegam, vou mostrando, fazendo uma atualização pra vocês. Realmente é igual, olha aqui pra vocês, gente. Vou fazer uma atualização pra vocês de algumas coisinhas aqui, tá? Dos animais, beleza? Gente, sabe o que eu fico imaginando? A Mirella acho que não tá pra botar ainda. Logo começa, talvez. Imagina quando ela botar e tirar patinho, os patinhos dela vão ficar tudo em volta de mim, fofinho igual ela, porque ela é mansa, né? Também vão ser. O que vocês acham disso? Eles não acham nada. Gente, escuta só o piruzinho cantando. Mudando o canto, gente, fazendo. Escutaram? Ebra. Olha lá. Gente, mudando o canto já. Saindo de filho. Olha os machinhos. Olha o machinho, ó. Começando a. Você viu que os machinhos querendo ficar arrepiadinhos? Esse aqui é macho, ó. Dois machos, na verdade, ó. São dois machos marrom. Uma fêmea marrom. Graças a Deus saiu uma fêmeazinha. Tá torcendo pra sair. Pirru! Pirru! Olha lá, não quer cantar. Olha lá, acho que vem vendo as princesas, as donzelas. Chegaram. Olha lá. Ó, gente, por fim nem deu pra gravar lá com os bichos lá. A gente vai deixar pra gravar amanhã tudo no vídeo de hoje. Então fica aí até o final que a gente vai mostrar pra vocês. A gente tá indo pra chácara, primeiro beleza? Primeiro você vê lá no meu canal. Murilo, no né? No meu também. No do João também. Do João não tem spoiler, mas tem conteúdo também dele lá, entendeu? É verdade. No meu vou... No meu eu vou contar tudo pra vocês. Ai, o que Deus, tem e o que não tem. Vai inventar o que não tem. O que não tem, eu invento. Até a cachorra aqui, ó, que tá dirigindo. Olha aqui pra vocês verem, gente. Chegaram, gente. Tudo sítio atualizado pra postar em vários canais, né? Ah. O Murilo veio de outro país pra postar antes. Não. Gravou hoje, postou hoje. Já, né? Verdade, né? Aí acabou com o mistério, tudo que o João tava planejando. Vídeo, tipo assim, sequencial, pra ter o Nossa, pessoal entender. Tem... Não existe mais. Não existe mais. Tá no canal do Murilo. Gente. Ó, e o Murilo tá encafifado, gente, porque mordeu uma formiguinha que, tipo assim, tá menor que uma agulha, a ponta de uma agulha. E aí eu vou mostrar o tamanho que tá ficando as mordidas dela. Porque tá coçando e tá piorando a situação, né? Nossa, olha aqui, gente, olha a situação do Murilo, olha aqui. Nem fala aí pra vocês do canal, ele só desce e sai correndo. Não sei... Nossa. Falou aí, pessoal, você é pessoal do canal. Ai, gente. Ele tá com as formiguinhas aqui entrando. Entrou em lugares. A formiguinha miúda. Olha ali o Joãozinho. Falou, João. A gente tá presenciando aqui a cena do Murilo se coçando, né? Com as formiguinhas. Ó, a gente tá aqui na chácara. Olha que céu bonito que tá aqui. A gente tá tentando decidir onde a gente plantar a palmeira azul. A gente não plantou ainda. E Murilo com o João tá dando aqui as sugestões deles aqui. Onde a gente pode plantar ela. Aqui? Também acho que ficava bonito aqui, né? Mas aí tinha que ser depois que subir, né? Tipo, ah, tá, entendi. 15 anos. Você vai entrar dentro do quarto lá, né? Enquanto isso, vai entrar uma folha ali. Dentro do quarto, né? Gente, olha esse céu que bonito que tá. Tá lindo demais, olha que visão bonita. Eu tenho que fazer comida ali, gente, porque os meninos estão com fome, estão com cara de fome. Olha lá. Ah, que espetáculo, gente. Oi, gente, voltamos. Na verdade, não consegui gravar muita coisa pra vocês depois que eles chegaram aqui, né? Deixa eu dar uma limpadinha aqui na câmera. Olha, a gente tá dando uma olhada aqui nas questões de onde a gente planeja fazer as baias. Quer ir lá com a gente, João? A gente vai lá embaixo, lá no tanque d'água. Quer ir com a gente? Não, vamos com a gente, vai. Vai ficar aí sentado. E Murilo com o João tá me dando umas luzes aqui, né? Lembrando que vocês veem tudo primeiro no meu canal. Nossa, tá estourando a luz, inclusive, Nossa, hein, cara? Senhora. Você tá muito branco. Essa claridade. A parte aqui, ó, dá pra fazer um outro lagão aqui pra cima ou vários laguinhos fracionados, entendeu? Várias baiazinhas onde tem o capim. Então esse aterro aqui, sei lá. Eu queria utilizar isso daqui como baia, entendeu? A parte seca
Mas é muito curto demais, muito gente, pouco. Gente, mas você vai vir até aqui em cima, o bicho. Mas você não vai focar nesse lado, você vai focar nesse. Ah, nesse eu não vou focar? Uai, por que você vai fazer de lá pra lá, sendo que você pode pegar aqui que tem bem mais terra? Ah, entendi. Ali você só deixa a bordinha, irmão. Só pra esse cara. Não, gente, você vai pegar aqui, ó. Ah. Por exemplo, assim, ó. Você vem aqui. Ah. Digamos assim. Ah, não sei. Vou trabalhar esse aqui pra lá depois. Não tem problema. Mas você vem, cerca aqui, vai até lá. Pra cima lá. Cerca lá. Aí você vai cercando por cima, beirando a terra. Uh-huh. E cerca lá e vem cercando o lago aqui no meio. Ó. Entendi. Aí depois as divisões, você pode fazer até com aquelas divisões de tela de plástico, sim, umas pretas que tem de pidim, alguma coisa assim, pidim, não sei, é... Pidim, eu sei, sei. Ele teria que ter uma que demorasse pra apodrecer na água. É. Não, plástico não vai apodrecer na água. Exatamente, mas quebra, se começar a tomar sol, resseca. Não, mas aí que... Estoura, que... Né? Não, mas aí que o povo coloca, por exemplo, lá na... Na Jocelyn e no criatório de não sei quem, tem tipo umas telhas assim no meio, umas telhas de zinco, umas telhas de amianto mesmo. Isso. Vai lá pegando aquelas plantinhas. Você vem ali, ó, pegando aquelas orquídeas ali, vai beirando ali. Vem aqui em cima, né? Fecha aqui. Já desce aqui, já dá uma areazinha aqui. Nossa, né? Nossa, uma área zona, cara. Olha, ah, legal. Isso aqui pra um cisne. Pra um cisne, né? Eu já vejo ele fazendo ninho ali, ó. De baixo ele já? Tipo aqui assim, ó. Mostra onde vai ser o ninho. O ninho aqui, ó. Se eu fosse um cisne, eu ia fazer um ninho bem aqui assim, ó. Ó, oh, seria um cisne, cara. Ai. Aqui! Uma... Ai, eu já tenho até minhas peninhas aqui, ó. Uma pena de jacu, hein, Murilo? Ele por cima. Eu juntava aqui as palinhas aqui assim, ó. Não, e você tem... Aqui, ó. Você sabe que tamanho que fica isso daqui, cara? Você já viu? A agave, que o tamanho que ela fica? E essa sombra aqui, ó. Não, isso daqui, cara, vai entrar dentro do lago, cara, isso aqui. Aqui vai ficar gigante. Se eu fosse o cisne, depois eu ia subir em cima desse tronco e ficava vigiando. Já aqui, que você, né? A Rubi não é operada também, né? Vai conseguir sair daqui voando pra voando. Cá. Voando. Porque ela... Aí faz que nem o vídeo do Murilo, gente. Voou, senhor. Longe, não, assim, cara, foi mó voo bonito. Foi lindo. Olha o tucano. Vai lá, tá ali em cima lá, gente. Lá fora. E do fio-fio nem consegui pegar o voo tudo. Eu peguei só uns 13 segundos. Porque você tava desesperado. Você tava desesperado, né? Tipo assim, vou gravar só um pouquinho. Olha lá, você pegar daquele pau lá, fechando. Aham. Que depois você vai fechar menos aqui o lago. Sim, aham. Olha aqui, vai vir... Eu tava preocupado se ia ser pequeno, mas agora que você mostrou pra mim, realmente vai ser uma área muito aqui, boa. Aqui não passa carro, então você... Não, passa é, daqui aqui, pra dentro, aham, isso vem mesmo. Vem aqui, olha ali o tanto de terra, olha ali. Isso aqui tem muito mais beirada do que lá no meu. Entendi. Lá na Dona Ângela, ó, você pode vir até aqui. Fecha aqui em cima. Desce. Aham. Cara, não, perfeito. E fora que aqui dá a visão lá de cima, vai ter que tirar aquela cana dali, ó. A gente tira dela só pra dar pra ver o cisne, né? Porque a gente tá falando lá de casa, eu tava com medo de deixar os bichos longe, né, da vista minha. Mas, por exemplo, como o Murilo falou, se você tirar aquelas canas, lá da chácara, você vai ter a visão dessa baia aqui, entendeu? Então, tipo assim, o cisne daria pra ver. E eu só que tava pensando também, agora que você falou, cara, que nem, por exemplo, um ganso seriops, é um bicho que gosta, que você tem lá, fica meio que naquele barranco, né? Não sei, a gente tirou, sim, de lá. Mas, por exemplo, daria pra aproveitar o de lá, lá de lá, ou sei lá, aqui mesmo, e deixar o seriops do lado, talvez, aqui também, né? Sei lá. Não, e aquele cisne pode ficar mandarim junto. Ah, verdade, né? Deixa do... É, verdade. Porque lá você tem os seus e dá super bem, não dá briga, né? E também naquele barranco de lá também fica super show aquele barranco. Você acha que essa parte do lago é a parte que pega mais sombra? Será que atrapalha alguma coisa? Essa sombra da mangueira? Não, mas essa sombra só vai pegar agora, a hora que o sol passar aqui, não, a partir do meio-dia. Mas o duro, cara, que nem, por exemplo, o sol vai por aqui, ó. Esse é contornado. Se bem que a gente tá num horário específico do dia, mas do tempo, mas da estação. Mas isso aqui vai pegar pouco horário de sol aqui inteiro, cara. Só na parte da tarde que vai pegar sol no lago inteiro. Mas pega, ó. Aqui tá pegando sol ali, aí o cisne vem procurando o sol. Tá, beleza. Se qualquer coisa, a mangueira também pode dar uma podada. Dá. É, porque isso daqui, na verdade, como você tá vendo, ela tá soltando broto novo, que isso aqui vai afrontar, vai ficar mais cheio de folha ainda, tá vendo? Tudo novinho essas folhas aí. Pode dar uma potada. É, porque tem que controlar por causa do fio também lá. Tá, então tá, já consegui visualizar a baia dos cisnes aqui. Bom, gente, a gente já deu uma olhadinha, João com o Murilo deu várias ideias aqui, na verdade. Várias, né? Eu vi ele no cantinho. É, tá, não, ele tava tirando foto e socializando. Mas é que a minha ideia, tipo, na minha cabeça, tipo, tinha que construir tudo certinho, pronto pra deixar cada bicho. E que nem o Murilo falou, às vezes eu tenho que reproduzir o que eu tenho lá para conseguir manter os animais aqui devagar e fazendo, porque vai muito dinheiro aqui, então eu não vou conseguir fazer tudo de uma vez. Então, mas se vocês doarem, dá certo. Tá na mão de vocês.
Exatamente. Semana não mostra, porque tá saindo vídeo atrás de vídeo, eu com a mesma roupa. Chinelo, bermuda, obscuro, óculos escuro. Tá parecendo um formigão. Ah, esse aqui também tá estiloso, cara. Só que esse aqui é bem rural, na verdade, né? Ó, gente, acabamos de chegar aqui em casa, né? Depois do Murilo com o João ter dado um auxílio lá em relação às baias. Minha mãe tratou, na verdade, dos bichos pra mim, porque a gente dormiu por ar. E aí a gente veio dar uma olhadinha aqui nos bichos. O Murilo veio gravar uns spoilers, que provavelmente vocês já viram no canal de vocês, né? Senhor Murilo, ó lá. Não perde uma, gente. Soltou spoiler no canal dele, mas tá tudo bem também. E aí a gente vai dar uma olhadinha nos bichos, como é que eles estão ali, fazer uma atualização pra vocês. O Joãozinho também tá gravando o vlogzinho dele ali. Vlogzinho não, vlogzão, né? Gente, ele quer mostrar tudo pra vocês. Ah, já sei, eu vou contar tudo spoiler, mentira. Tipo assim, ó, essa pavoa é nova, chegou, Eu sei o que é, o que não é. Não. Eu tava desencontro, quase. Eu sei tudo. Ai, verdade. Eu participei. Ai, ó, gente, a gente chegou aqui já, meu pai e minha mãe já passou umas coisinhas. Que os emus hoje estão atacados nos guedes. Acho que veio criança aqui hoje e esse cara tá atacadão, sabe? E aí, parece que agora tá mais calma ali. Depois a gente vai dar uma olhadinha por que elas estão agitadas. Pra dar uma acalmada, porque é perigoso nessa daí acabar atropelando os animais, né? Ai, gente, o Murilo tá ali fazendo o maior spoiler das coisas, tá? Meu Deus do céu, eu vou lançar esse vídeo, já vai ter saído faz tempo esse spoiler. Vem cá, vem, Okita. Ai, gente, Okita tá muito gordinha demais, vem cá. Vem. Olha que fofura, gente. Ela tá muito gordinha demais. Pera aí, gente, deixa eu pegar ela, deixar ela aqui em cima. Fica aqui, Okita, olha aqui, olha aqui. Olha o tamanho que ela tá, gente. Pega a covizinha, pega aqui, pega. Olha como é que ela come, gente. Ó, o tupetinho dela, gente, conforme ela vai crescendo, o tupetinho vai crescendo mais ainda. E aí o Jonathan com o Nondas mostrou pra mim os dele lá, tipo assim, no, na foto, e tem algumas que tem um tupetinho bem maior comparado aos outros, né? Come, come. Mas em geral esse tufo aqui, gente, é difícil de achar no mercado pra comprar, entendeu? O Murilo, ele tem um macho lá, tufo. Calma, come. É, a gente não quer parar, a gente já tá arteiro já, hein? Ah, porque, ó, tá aqui outro aqui, ó, em cima dele, dando os spoilers. Ó, aqui, ó. Pega aqui a copa. Aqui, ó. Nossa, a gente parece uma criança rebelde. Ó. Finezinha. Belezinha, cara. Se ela ficar mansinha, chocar os filhotinhos. Eu nunca tive uma gancinha pet, tipo, fêmea, entendeu? Sempre foi macho. Essa legal. Aqui, porque eu acho que deve ser, não deve dar problema com a cópula, né? Aqui, minha filha, aqui, ó, rebelde. Vem cá, vem. Vem comer. Gente, ela não para. Olha aqui. Come aqui, come. Come aqui, come. Come aqui, vizinho. Come. Aqui nós temos uma ninhada de samantinho. Ele comeu errado, gente. Vem cá, vamos pra dentro. Vamos lá. Meu Deus do céu, vem pra cá. É muita arteirinha demais. Gente, vocês têm noção que o João ontem trouxe pra gente? Dois pacotes de ração de 20 quilos. De uma ração que é muito boa pros pavãozinhos e pros peruzinhos. Que é essa daqui, ó. Trouxe dois pacotes de 20 quilos de presente, gente. Que ela tem mais proteína. Então, pra eles é muito bom. Só que ele falou, Guto, cuidado pra dar pro gansinho, né? Porque pra aquático dá problema esse excesso de proteína, né? Pode dar aquela asa de anjo e tudo mais. Esse galinho fogo aqui, gente, tá dando um problema. Porque ele vem pra cá, pra comer, né? Mas ele acaba encontrando com a tubarãozinha e acaba casalando com ela. Aí esse filhote tubarãozinho vai sair tudo errado. Aí eu vou ter que pegar a tubarãozinha, fechar ela junto com o tubarãozinho, gente. Senão eu não vou tirar a beljanzinho, né? Vou tirar tudo misturado. Ai, meu Deus do céu. Ó, vamos lá pra gente dar uma olhada nas bicharadas. Tô preocupado com os emus australianos. Ah, elas estão de boa agora, gente. Eu acho que elas foram só aquele barraco que elas deram aquela hora, por causa que elas estranham algumas coisas, né? Ó, tá calminha junto com o João, olha só. Olha aqui pra vocês verem, gente, que belezinha. Os dois. É de boazinha, né? Só que minha mãe falou que elas estavam agitadas aqui, nos... querendo dar porrada em todo mundo. Ó, Rubi ali. Vou trazer, jogar aqui uma couvezinha pros perus. Aqui eu trouxe uma couvezinha. Oi, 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 calma, calma, calma. Olha o tamanho que eles já estão, gente. Eu vou ter que fazer um remedinho de verme pra esse peruzinho aqui, gente, ó. Esse daqui, ele não tá muito legal não, tá vendo? Eu acho que é verme esse daqui. Couve bem picadinha e ele manda pra dentro, ó. Ele come de punhado, tá vendo? Que delícia. Ó, quem chegou já pra roubar a couve dos outros, não pode não, tá? Fiquei sabendo que você deu problema hoje. O que aconteceu com você? Estava estressada? Se estressaram? Virou de costas. Olha, gente. Ele vai virar, só abaixar. Abaixa. Isso, fica abaixado. Ah, ele não vai virar. Vai sim, quer ver? Deixa eu jogar aqui uns trenzinhos aqui, ó. Ver as galinhas vêm. Uau! Tá bonito, não tá? Nossa, tá lindo. E eu acho que ele, cara, ele não tá formado ainda, cara. Você tá vendo que a disposição dessas penas, as últimas aí dele, tá tudo sobreposta ainda, tá vendo? Uhum. Então ainda tem que crescer ainda, vai desenvolver mais. Só que olha lá em cima o limite da tela.
Eu vou ter que tirar, eu vou ter que tirar aqueles galhos, colocar um bambu no meio pra poder suspender essa tela pra não judiar daquelas pontas lá. Sim, sim. Senão sim. Vai estragar toda a pena dele, coitado. Aham. Olha, esse ali tá bonito, viu? Nossa, que lindo. Tá perfeito, né? Olha o ocelo branco. Você tem de ocelo branco lá, Murilo? Não tem, né? Não. Vou te do que os meus não tá nascendo, senão eu te mandava, cara, do. Dos meus. Você tá vendo que tem algumas penas que elas são manchadas, cara? Você tá gravando vlog. É, stories. Oi, caramujo, tudo bem? Ó, o Murilo tá lá fuçando linda a gança do Egito, pra avaliando as avaliações, as pavôs estão aqui doidas. Três ovos, né? Três ovos. É, vamos ver se ela vai chocar dessa vez, cara. Misterioso, que lindo. É, caramujo. Ah, é caramujo, eu falei o nome dele certo várias vezes e agora errei. Ó o ganso do Egito. Ô, me fala uma coisa, cara. Você que manja aí de pavões e ganso do Egito, você tá tirando bastante filhote lá, né? Tem que separar, né, pra conseguir tirar filhote. Tá muito pequeno o espaço, né? Não. O que que você fala? Os gansos do Egito com o pavões. Os pavões, tipo, separar. Pavões para um lado, ganso do Egito para o outro. Sim, né? Precisa. Tem, né? Sabe por quê? Ah. Eu nem sei como esses gansos seu do Egito não bate nesses pavões. É, né? Mas se o meu ganso do Egito lá pega um pavão, o meu ganso do Egito mata. É, quase matou ano passado de lá. Mas você acha que o que é melhor? Por exemplo, ela tá super adaptada aqui, botando, né? Eu mudaria os pavões. Os pavões que não começou a reprodução, né? É, aham. Uhum. Tá. Até porque os pavões ainda, digamos assim, que vai mais uns dois, três. Isso, meses, uns dois. Tá? É, isso, aham, por aí. Eles já estão no ponto, né? Você acha legal fazer um viveiro por ali? Ali tem muita corrente de vento, cara. Não sei onde que eu faço um viveiro pros pavões, pelo menos. Mas o problema, a corrente de vento deles é mais assim, tipo, à noite e tal. Se tiver um lugar assim, um corta-vento. Ah. Tipo assim, às vezes você coloca uma telha assim. Aham. E aí fecha na lateral com tábua, às vezes com esses pedaços assim de madeira. Uhum. Tipo assim, ó. Uhum. Entendeu? Aí ali no fundo seria fechado, mas numa altura maior. Entendi. É, eu vou tentar pega fazer. Essa tela mesmo de galinheiro. De galinheiro, né? Eu acho que ia ficar top. Olha a cantoria, gente. Tá faltando aqui. Que? Que nasceu? Deixaram a porta aberta? Ah, quem? Cadê o Murilo? Olha lá, onde... Gente, olha os emu. Onde que eles estão? Murilo! Vou fazer que nem ele fazia. Murilo! Portão tá aberto! Olha aqui, gente. Ai, ai, ai. Depois ele reclamava do Bruno na casa dele que deixava os portões abertos. Quem deixa aqui, ó. Ele também deixa. Vamos, vamos, galerinha. Vamos, bora. Tá peru berrando. Você vai ter emu também, João? Dá pra deixar junto com os cavalos lá, hein? Ai, amigo, eu não gostava até quando ter mais afinidade com os seus. É, elas são fofinhas, né, cara? Elas são boazinhas, muito bonitas. É, boazinha quando não faz um barraco entre elas aqui, né? Dá pra deixar no cavalo, mas o cavalo mata essa. Será que mata? Acho que não. Cavalos seus são doidos, então. Ô, Joana, vem pra cá. Ó, a gente chegou aqui embaixo. A gente tá tocando a laranja que tá aqui pra fora, passou sozinha. Ô, Joana, para, você vai levar um coice, misericórdia. É um só que precisa pra você apagar. Só que tá lá a savana, não criou. Laranja também não criou, vocês estão pedindo atualização. E o Brauna tá lá do jeito dela ainda, né? Vamos ver, quando criar eu gravo pra vocês, tá? Mas até agora nada. Então, ó, tudo juntinho. Acabou ficando só a criação clara, né? Tipo, não tem mais preto. Uma vaquinha preta que eu vou deixar aqui junto, gente. Porque acho bonitinha, criação pretinha. E você, encrenqueira, para de encrencar com os outros. Ó, chegamos aqui pra ver os porcos. O pessoal tá com sono. Olha o leitão. Será que ela tá prenha, gente? Eu acho que tá, hein? Vai vir filhotinho aí por aí já, hein? É. O machinho tá ali deitado, vamos pegar uma folha de estrapéia pra ela comer, gente. Vou achar uma aqui que não tem abelha, né? Peraí. Eita. Deixa a vinha ficar à vontade? Hã? Tô. Tô. Pega. Ai, ai. Tô, pega aqui. Pega. Vamos comer, gente, a folha de estrapéia, tá vendo? Estrapéia. Olha aqui, gente, vocês aí. Olha essa florzinha que bonitinha, fincada aqui. Olha só. Ela é tão miudinha que. Olha, macetei a flor, matei a flor. Olha aqui. Olha que belezinha, gente. Nem sei de que flor que é esse daqui, não. Parece uma orquídea, tá vendo? Pequenininha, no meio da grama aqui, ó. Ó, gente, tô vendo se eu consigo achar aqui algumas mais sementes de ninféa, que é essas plantas aquáticas, que dá uma flor muito bonita, por sinal. Uau, tá vendo? É que o João quer levar pra plantar num lago artificial, né? Aí vai ter que fazer um substratinho pra poder deixar ela, que ela gosta do lodo, né, barrento. Agora, na verdade, tá na época dela derrubar a semente. Eu já dei uma cápsulazinha pra ele, então eu queria achar mais, né? Só que ela nasce super bem, gente. Amigo. Ó, não achamos mais. Ó, pessoal, gente, já que eu mostro pra vocês, mas eles vieram trazer o namorado da Lola, o coelhinho. A gente vai colocar pra cruzar hoje. Cadê? Tá lá em cima com o meu pai, o coelhinho. E... Oi, não cabe? Pode abrir ela.
Tipo assim, abre ela e coloca as sementinhas aí dentro aí. Amigo, elas têm que ficar na água. Aqui é. A semente? A semente? Não tem, sim, que secar que nem as outras sementes. Não, tem que ser na água. Se ela secar, ela vai perder a viabilidade de nascimento dela, cara. Por causa... Eu sou veterinário, tá? Aqui é, não entendo nada dessas coisas de mato. É, existem algumas espécies de semente que se você. Que tem um tegumento mole, né? Tem que manter mole pra germinação, algumas não. No caso dessa, sim. Se bem que se a gente for parar pra pensar, né? Uma plantinha dessa daí veio como parar aqui no açude e não tinha? Como você acha que veio? Um bicho. Exatamente. Garça, patinho. Tô colocando o pezinho, então viaja a longa distância. Aí, João, quando der a primeira flor, você me mandou. Quando der a flor, já foi embora, né? É, exatamente. Ó, depois a gente vai pra casa ainda no vídeo hoje e coloca a coelhinha pra cruzar. E olha a empolgação desse garoto, gente. Ele está animado. Quem é ele? Ratazano. E a gente tá chegando aqui na casa do Chico de novo. É que tipo assim, veio gente em casa. Tipo, foi na casa do Chico. Entendeu? O Chico já tá estranho. Ele falou, tão aí, mas não vieram aqui. Ai, coitado. Ai, Jesus, tá sendo jogado. Mas, ó, explica por que que você tá assim. Não foi nada que eu dei pra você comer. Foi, tipo, dessa vez, entendeu? Foi uma coisa sua, né? Não, gente. Eles colocaram pra comer leitoa. E agora pra caminhar depois de comer leitoa no sol quente. Quem caminha depois de comer leitoa no sol quente? Meu filho, o pessoal aqui come 3 leitoa, 1/4 de pernil de javali. Morre constipado. Nada. E vai trabalhar no cafezal pra ir no café o dia inteiro. Ainda me deu suco de manga. Manga? Me deu suco de manga, gente. Que manga? Mentira. Colocou pra andar no sol quente. Detox que a gente deu pra você pra desintoxicar essa energia negativa que tá presente nesse corpo. Gente, que você vos vê. Vocês sabem o que que aconteceu. Apesar desse corpo ser baixinho, gente, ele tem uma energia negativa contida nele, entendeu? Ó, porque olha só. Não, nunca. Vocês dois estiveram juntos. Vai, fica junto aqui, só pra gente ver o tamanho. Não, é que tem uma desvantagem. Não é isso, fica aqui. Gente, não tem diferença de tamanho. Os dois são da mesma altura, olha só. Nem eu ficando na ribanceira mal abaixo. Isso, aham. Uhum. Colocou placa por fora, né? Olha, gente, a gente tá vendo aqui os bichos do Chico. Olha essa marrequinha calzinha. Olha ali uma carpa colorida, gente. Vocês estão vendo ali? Pegou até o cisne do pescoço negro, você lembra, João? Ali, ó, indo pra lá, olha lá, vermelha, laranja, sei lá. Meu Deus, meu charme. Nossa, que linda, cara. Tá gigante essa carpa do Chico, gente. Tá enorme, não dá pra ver, né? Nossa, tá... Ô, Chico, tá gigante essa carpa sua? Olha o tamanho dela. 15 em total. Viu só um vulto dela passando, né? É. Faz pouco tempo que você soltou, né? Você não trata dele, dos peixes aqui, não, né? Olha lá, lá no cantinho lá, gente. Não dá pra ver direito, né? Olha o coscorobo. É, né? Tem que ficar meio solto. Tá acostumado nesse lagão comprido aqui. Eles são operados, Chico? São, né? Sei lá, eu. Acho que são. Vocês têm que ir embora nesse fluxo de água que tem aqui, essa lâmina de água aqui, ó. Pá, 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 pá. E ir embora. Ó. Vocês não? Ah, do que veio do Murilo também, não é? Só que aqui ela não consegue voar. Daqui, né? Aqui ele vai ter bateado. Isso. Olha o tamanhozinho do biquinho. Agora dá pra ver melhor, João. Aquele dia não dá pra ver. Olha aqui pra você ver o manequim. Belezinho. Parece até do mosaico. Parece, né? Olha o tamanhozinho. Meus mosaicos é mais clarinho. Nossa, são muito pequenininhos, gente. O biquinho dela. Olha que belezinha. São mansinhas do Chico. Quando tá chocando, é só erguer, pega no ninho. Olha só que lindo canadense, gente. Isso aqui é o macho. Hã? Hã? Ah, a gente vai lá. Vamos lá pra gente ver o coscoroba. Tem uma entrada por lá, que a gente pode ir por cima. Não, lá do lado, lá do... A gente vai lá. Dá pra gente pular aqui também. É? Olha que lindo canadense, gente. Ó, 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 ó. Esse daqui é o macho, de trás é a fêmea. Olha como é que o porte dele é bem maior, pessoal. E ela é mais de boa, tranquila, enquanto ele é mais... Ó, ele é mais territorialista, tá vendo? Aí o Chico fechou aqui embaixo, né? Pra conseguir criar. Olha isso, gente. Meu Deus, imagina quando nós estiver assim. Canadense é bravo, gente. Meu Deus do céu, que perigo. Aí ele teve que fechar porque ele é tão bravo, gente, que ele tá batendo nos outros. E, gente, o Chico tá vendendo o casal de coscoroba dele, entendeu? Ó. E aí, tipo assim, dava pra gente comprar, hein? Ó. Ó, gente, vamos aqui dar uma olhadinha. Ah, tá aqui, Chico. Nos animais aqui do Chico. O João tá dando uma olhadinha lá. Como eu falei pra vocês, o Chico perdeu um pouco o interesse nos coscoroba dele. Gente, é um animal super interessante pra gente ajeitar, né?
Eu sempre quis ter um coscoroba, na verdade. Nossa, fica com bastante caiuguinha, que belezinha. Olha lá. Ô, João, por que que fica branco alguns? Só a fêmea. Só a fêmea fica branca? É, mas... porque ela não era branca, com a idade. Ah, da idade, vai ficando velho. Até uns 7, 8 anos fica branca completamente. Então é normal isso daí? É normal. Ah, então tá certo. Eu achei que tivesse errado. É só a fêmea, ele falou. É, tá fraquejando. É. Só ele, só tem... Só tem ela de fêmea. Eita, lasqueira. Olha que lindo os coscoroba dele, gente. Queria muito poder comprar, viu? O João tá auxiliando aqui em relação aos casais de mandarinhas errados que estão aqui. Esse que trocou é um canela. Ó. Olha. É um canela? É. Ah. Não, querei. Carolina canela. Mandarim canela? Nem sabia que existia? Existe. Mandarim canela. Você sabia disso, Chico? Não, porque... Mandarim canela? Também não. Ah, olha que lindo, gente. Olha que sonho, gente. Olha o olhinho de fogo aí, João. O que tá fazendo aí? Olha aqui, vem pra cá. Anda logo, vem. Por isso que estão agitados, por causa de você, menina. Doida. Vem pra cá. Você não é pra você entrar aqui não, moça. Aqui nem entra nem cachorro dele, vai entrar você. Olha aqui, gente, o João, ele não... É que nem eu, ele não perde tempo. Ele vai num lugar, já tá pegando aqui. O que você tá pegando aí, o Joãozinho? Cosmo. Cosmo, né? Cor-de-rosa. Pior que ele falou hoje de manhã. Ô, oh, sabe quem tem cosmo cor-de-rosa? Queria arrumar. Chegou aqui na ida cheio de sementinha, gente. Já estão catando aqui sementinha, ó. E olha, ó. Ó, Ido, o pessoal elogiou seu jardim, viu? Mostrei ele aqui o dia que eu vim aqui. O pessoal falou, tá de parabéns. Chico com a ida, tá perfeito esse jardim aqui. E tá muito lindo mesmo, gente. Tá bem caprichado. Olha essas dalhas. Deixa eu mostrar pra vocês o tamanho dessa dalha aqui, gente. Olha aqui. Olha o tamanho disso, gente. É gigantescas, né? Enormes. Aí também tem a amarela, que é gigante. Pegou bastante já, né? Opa! Aô, tchititi! Estão tratando aqui dos gansos. Acho que eles estão no fuso comendo aqui, ó. Olha o peru que veio lá de cá, gente. Ó, olha aqui. Olha. Tá formando ainda. Comparado ao irmão, ele tá pequeno, né, gente? O irmão dele era grandão, né? O que aconteceu com ele? Que ficou pequeno, será? Uma cara de palhaço. Cara de palhaço, cara de palhaço. Cara de palhaço também. Ó, gente, seguinte. Meu celular acabou a bateria, né? Tá no finalzinho da tarde. O Murilo emprestou o dele. E o que acontece? Eu falei pra vocês do coelhinho, né? É, tem um casal que mora aqui perto que eles têm um machinho. E eles querem colocar pra cruzar com o machinho com uma fêmeazinha. E eu tenho uma fêmeazinha. Gente, olha só o coelhinho, que belezinha, olha só. Gente, olha só o namorado da Lola, gente, que belezinha que é. Ele é um angorá, né, a raça dele provavelmente. E vai ser o namoradinho dela, a gente vai deixar junto, né, pra tirar filhotinhos, porque como ela não tá prenha, a gente vai colocar lá. Olha que belezinha, gente, meu Deus do céu, que fofura. Olha só, gente, tô aqui com o Telzinho, né, Tel? E qual é o seu nome? Lívia. Lívia, né? E eles escolheram o seu dozinho pra levar de presente, né, Telzinho? Tá feliz? Dá um sorrisão, então. Ah, que sorriso lindo, olha só. Gente, eles vieram pegar aqui o seduzinho do Japão, que eu dei de presente. E também, vai levar o Birubiru? Vai levar o Birubiru. Gente, olha só o que chegou. Foi o Murilo que trouxe, Murilo? Não! Não, era mentira da capa, a mídia inventou sobre isso. Isso aqui é os vizinhos nossos que trouxeram. E eles têm um machinho, né? Que, espero que seja um machinho. Você olhou, João Veterinário? Poxa, é uma fêmeazinha, né? Nós vamos ver ali agora. É. Hora que colocar ali dentro, a gente já fica sabendo se é um machinho. Gente, é um macho de angorá, a princípio, né? E vamos ver como é que vai sair os filhotinhos. Ó, já tá sentindo o cheiro. Ó, vai lá, tá aqui. Sua amiguinha, vai. Nossa, ele é muito peludo demais, hein? Vai. Eita, bagaceira, velho. Vamos ver. Foi comer. Tá com fome. Isso é um sinal, né? Quanto que ele tá conversando. Bom, gente, esse daqui então é um machinho. Vai ficar, a gente vai deixar pelo menos uns... Quantos dias você acha que pode deixar, ô Murilo? Você que tá acostumado com os seus lá? Não, é um dia. Uma noite já vai prenhar já, né? Não, já é agora, já. Mas então é uma fêmea também. Gente, que coisa mais linda que essa coelha, gente. Já era pra ter ido. Então é um macho, então. É uma fêmea também. Oi? Sua mãe negou uma finalização de vídeo comigo. Ah, negou? Negou. Ah, tem um milagre ela participar do seu vídeo. Negou. Cara... Aqui, ó. Bom, gente, vamos deixar aqui um pouquinho, tomara que dê certo, mas era pra ser meio que instantâneo aqui, né? Mas vamos deixar por garantia, tá bom, pessoal? Espero que dê certo pra gente tirar bebezinho desses dois aqui, tá? Bom, gente, o vídeo foi esse, né? Foi um...
Deixa eu virar as costas para meus inscritos. É difícil, né? Tá complicado lidar. Deixa eu virar as costas para meus inscritos, tá? Que porque eu não virei pros seus. Pessoal, vamos finalizar o vídeo hoje. Agradeço demais a visita dos dois, né? Que foi uma passagem tipo de beijar-flor. Vieram, ficaram, já tô indo embora já de novo, tá? Eu volto sempre. O João sempre volta, né? Eu tô aqui todo mês. Todo mês eu venho aqui gravar os spoilers pra vocês. Verdade. Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês. Até um próximo vídeo. E falou! Tchau!